Oi pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Começando mais um vídeo aqui no canal e bem-vindos a mais um dia da minha vida. Não sei se vocês reconhecem esse ambiente caótico no qual eu estou, mas para quem não reconheceu, eu estou em Recife. Estou aqui no apartamento dos meus sogros e nós vamos voltar para casa hoje. Eu quero compartilhar meu dia de hoje com vocês. Estou aqui desde sexta-feira. Nós viemos fazer sessão de depilação a laser e era pra eu voltar no sábado, porque só até o sábado teve o casamento, que eu até compartilhei com vocês o arrume-se comigo que eu fui pro casamento. Surgiu um negócio do trabalho pra o Diego resolver, que só tinha que ser aqui, né? Aí ele, vamos ter que ficar até segunda-feira. Aí quando foi ontem, que ele foi lá no centro resolver isso, descobriu que era dia do funcionário público e não deu certo. Teve que esperar pra hoje. Aí ele tá se arrumando ali pra ir lá pro centro resolver isso. Aí quando ele voltar, a gente pega a estrada voltando para casa. Estou com tanta saudade dos meus gatinhos, que estão lá em casa sozinhos desde quinta-feira, que eles estão sozinhos, que eu já dormi na casa dos meus pais quinta. Aí tem a moça que trabalha pros meus sogros, ela vai pra chácara todos os dias, né? Aí ela tá cuidando deles todos os dias, ela vai lá dar ração, trocar água, limpa a caixa de areia, deixa ele solto um pouquinho, mas ainda assim, né? Não é a mesma coisa que quando a gente está lá. Tô com muita saudade deles. Ela me manda vídeo, eu fico com o coração apertado de muita saudade. Agora falando sobre esses dias que eu fiquei aqui, só me fez ser ainda mais grata por onde eu moro. E assim, eu já sou grata por voltar a morar em Garanhuns, mas depois que eu venho pra cá, que eu fico um tempo aqui, eu sou mais grata ainda. Só pra quem não sabe, quem chegou aqui há pouco tempo, eu morei em Recife até janeiro deste ano. Eu me mudei pra cá, acho que foi em 2021. Fiquei 2 anos e 7 meses, se eu não me engano, morando aqui em Recife. E eu tive uma péssima experiência. Não vou falar mal de Recife em si, das pessoas. Não é isso. Tem pessoas que moram aqui, que amam aqui. Mas eu não tive uma boa experiência morando em Recife. Por quê? Eu sou uma pessoa extremamente calorenta. Extremamente. Então eu sofria demais com o calor, que é insuportável o calor daqui, todos os dias. Não tem um dia que não esteja calor. De janeiro a janeiro é calor aqui em Recife. O pessoal que me acompanha aqui há mais tempo, as meninas lembram do tanto que eu reclamava. Mas tem uma pessoa que reclamava, não que fosse mudar alguma coisa na minha vida reclamar, mas eu reclamava porque parece que eu, sabe, tinha que compartilhar com alguém aquele sentimento de frustração que eu sentia todos os dias pelo calor que eu sentia morando aqui. Esse era o pior ponto, assim, que me fez não gostar de morar aqui, né? Por conta do calor. Segundo ponto, o trânsito caótico. No início do vídeo vocês viram o barulho que é, o caos que é a cidade grande. Eu hoje acordo lá na chácara e eu escuto os pássaros, eu escuto o bode, a vaca lá no fundo. Gente, pra mim tá ótimo. Agora, isso aqui, esse barulho, não sei se vocês conseguem ouvir, mas acredito que sim. Tá tendo uma construção de um prédio aqui perto. E é isso sempre. Eu morava, assim, eu morei por um tempo num bairro mais calmo, entre aspas, não que tenha bairros calmos aqui em Recife. Mas depois eu vim morar aqui nesse bairro que os meus sogros moram. Eu morava aqui perto. Meu Deus, não, é sério. Senhor Jesus, obrigado por ter feito a gente ir embora pra Garanhuns. Que o Senhor nunca mais permita que a gente venha morar em Recife, porque eu lembro do tanto que eu sofria. Sim, é sério. Meu cérebro, assim, eu vivia estressada. Por quê? Sobre dormir, por exemplo. Essas noites que eu dormi aqui, no quarto que a gente tá aqui, que é o quarto de visita dos meus sogros, não tem ar-condicionado. Então a gente tava dormindo sem. Até que não era nem a questão do calor, mas aí sem ar-condicionado você tem que dormir com tudo aberto. Aí tem que dormir com as duas janelas abertas e aí dá 5 horas da manhã, mais ou menos, começa a cidade a acordar. E aí começam os barulhos de obra. É a claridade, é o barulho e é buzina. E vocês pensam que a noite para? Não, não para. De noite, você deita, não importa a hora que seja, vai ter carro andando na rua, vai ter buzina, vai ter carro do SAMU, vai ter carro do lixo, vai ter carro da polícia, tudo ao mesmo tempo. Então assim, eu tive uma péssima experiência morando aqui. Eu não recomendo ninguém vir morar em Recife, porque para mim não é uma cidade que te traga qualidade de vida. Talvez as pessoas que moram aqui agora queiram me cancelar, mas gente, tudo bem, se você quiser vir morar aqui em Recife, fica à vontade. Eu não recomendo pra ninguém. Se me perguntarem a minha opinião, eu vou dizer não, não recomendo. Não acho legal.
Mas tem quem ame. Tem quem mora aqui que ame praia. Tipo, eu não gosto de praia. Nunca gostei assim, nossa, vamos pra praia. Não, nunca fui essa pessoa. Tanto que eu morei aqui 2 anos e pouco e eu fui na praia de Boa Viagem, assim, caminhar na orla, acho que umas 4 vezes por aí. Pra vocês terem noção, né? Então, assim, esses dias aqui só me fizeram ser ainda mais grata pelo lugar que eu moro. Obrigada, Senhor. Sou muito, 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 muito mais feliz em Garanhuns do que morando aqui. Infinitas vezes mais feliz. Agora estou rapando aqui meu protetor, que já tá nas finaleiras. Eu tenho que comprar, era pra eu ter comprado esses dias que eu tô aqui, ó. E eu esqueci. Sim, eu uso até não ter mais nada. Ainda tem, ó, um pouquinho. Eu vou tomar café agora e organizar as coisas, porque eu acho que não vai ser tão demorado que o Diego vai resolver no centro pra nós irmos para casa. Eu não quero chegar tão tarde, que eu quero ainda ir correr hoje, treinar. Fiz meu café da manhã de sempre, que vocês já estão carecas de saber, meu pão com ovo e maçã. Só não tem literalmente café, né? Porque eu não ia ficar todos esses dias, que nem eu falei pra vocês. Acabei ficando, então não trouxe meu café. E esse barulho está insuportável, vou ter que fechar aquela porta. Eu espero que tenha melhorado, porque eu fechei a porta ali da sala. Gente, assistam os anúncios dos vídeos até o final pra eu juntar dinheiro pra eu comprar o microfone. Eu preciso comprar um microfone, sério, eu tenho tanta vontade de ter um microfone daqueles que são bons mesmo. Eu não queria comprar aqueles pequenininhos que são mais em conta, mas eles não têm uma boa qualidade. Eu queria comprar uma vez só, porque eu não gosto disso. Eu gosto de comprar uma coisa que já seja boa pra eu não ter que daqui a um tempo comprar de novo. Então eu queria comprar, mas é tão caro, gente, é quase 1.000 reais. Então assim, assistam os anúncios dos vídeos até o final pra eu juntar dinheiro e eu comprar um microfone pra trazer uma melhor qualidade de áudio pra vocês. De câmera, eu já troquei o telefone pra justamente ficar melhor pra vocês, mas o áudio eu ainda não consegui, porque realmente é caro. Então assistam, gente, para eu juntar dinheiro e poder comprar. Meu sonho, sério, eu amo coisa de tecnologia, vocês já sabem. Então eu fico. Eu queria tanto ter um microfone pros áudios dos vídeos ficarem assim bem limpinhos. Nem eu tô aqui agora. Acredito que desde o início do vídeo vocês estão agoniados, porque é muito barulho de fundo. Aí a minha voz não pega direito, mas os barulhos de fundo, esse microfone do celular pega, né? Enfim, aí como eu tava falando, eu não trouxe meu café, né, e tudo, porque eu não sabia que ia ficar aqui tanto tempo. Ia ser só de um dia pro outro. E aí, tanto que eu saí de casa e eu trouxe marmitas para toda sexta-feira e até a metade do sábado, porque aí depois eu ia ter o casamento, né? E eu fiquei meio assim, meio apreensiva, porque eu, desde quando começou o mês, dia 1º, hoje é dia 28, é 29. Desde o dia 1º eu tava assim, 100%, eu disse, não, eu vou fazer direito. Tenho que tomar vergonha na cara, fazer as coisas direito, até porque o casamento da minha irmã é final de ano também. Usando isso como desculpa, eu tenho resultados melhores, cuido mais da minha saúde, fazendo 100% certo. Aí eu fiquei assim, gente, eu vou pro casamento, tô com medo de perder tudo. Aquele receio de você comer algo diferente do plano alimentar e não dar resultado nenhum. Mas eu tentei ficar trabalhando isso na minha cabeça, que tipo assim, foram 26 dias 100% certo. Não seria uma refeição, né, metade de um dia que foi o casamento, que colocaria tudo a perder, né, tudo que eu fiz ao longo do resto do mês. E também foi só o casamento, eu me controlei muito lá, porque, gente, que casamento incrível. Eu nunca fui no casamento com tanta coisa certa, assim, tipo, geralmente a gente vai nas festas, a gente observa, né? Eu não falo mal, não saio falando mal, que eu casei e sei bem como é que é isso. Mas assim, eu sou observadora, então eu fico lá, tal coisa podia ser melhor, né? A cerimonialista podia ter organizado a cerimônia de um jeito melhor, essas coisas. E nesse casamento, não, foi tudo incrível. A comida tava, sério, fora do normal. O jantar, ai, tinha um risoto lá, um frango no creme, eu só sei que. Eu tive que me segurar muito, porque se eu fosse fazer minhas vontades, eu comeria assim, uns 3 pratos do que eu comi, eu comeria uns 3 vezes aquilo. Comeria muito mais salgado. Tinha coquetel lá sem álcool, né? Que vocês sabem que eu não bebo. Tinha um lá de morango. Eu tomei um só, porque ele era feito de suco de morango em pó, leite condensado, creme de leite, xarope e um outro negócio lá. É puro açúcar, por isso que é gostoso. Então eu tomei um só desse, me controlei muito. Não me pesei ainda, né? Hoje é toda terça-feira que eu tiro medidas e me peso. Hoje é terça-feira, mas eu não tô em casa, tô sem balança. Então não vou me pesar. Mas acredito que não tenha dado assim tanta diferença, né? Assim, numa questão de resultado.
com relação à semana anterior, porque realmente eu fiz tudo certinho. Foi esse fato que foi o casamento, só o casamento. De resto, eu treinei no dia do casamento, né? No outro dia, na próxima refeição. É porque eu já cheguei em casa na hora de dormir, mas no domingo de manhã, voltei 100% de novo. Fui correr no parque domingo. Então, assim, foi uma refeição só. Tentei colocar na minha cabeça que uma refeição não estraga. Se você faz um todo, uma refeição só não vai estragar tudo que você faz. O problema é que, às vezes, a gente, tipo assim, faz a semana certa. Aí chega sexta-feira à noite, já é sexta-noite. Aí você come uma comida diferente, uma comida mais calórica. Aí chega no sábado à noite, de novo. Aí no domingo, pronto. No domingo é café da manhã, almoço e janta, tudo errado. Então é óbvio que a gente não tem resultado fazendo desse jeito. E aí é o que eu tava colocando na minha cabeça, né? Aí quando foi no domingo de manhã, como eu não ia ficar domingo, eu fui no mercado com o Diego comprar tudo que eu precisava, né? Porque eu só trouxe marmita até o sábado. Então eu comprei no mercado quinoa, comprei lentilha, comprei a carne, comprei, enfim, tudo que eu precisava pra manter o plano alimentar aqui em Recife, né? E mantive, 100%. Desde domingo, hoje já é terça, tudo certo. Todas as refeições, ontem eu fiz sopa, já fiz sopa pra hoje pra levar pra casa, porque eu vou estar em casa de noite já. E treinei todos os dias também. Feliz, gente. Tô feliz porque a gente tá bem mais... Não é focada a palavra que eu queria usar, porque eu tava conversando ontem com o Diego sobre isso. Que assim, agora eu estou com um objetivo estético, porque eu quero estar melhor no casamento do meu irmão. Só que eu não quero que seja só isso. E eu tô fazendo muito esse trabalho assim na minha cabeça. Eu não quero que seja assim, eu só quero ver números menores na balança. Ou eu, enfim, não quero isso. Eu quero fazer, né, seguir um plano alimentar, me exercitar pela minha saúde. Porque eu quero chegar a ser uma velhinha, eu quero viver muitos anos. E eu quero ser uma velhinha que tem força, que consegue correr atrás dos netos, que consegue fazer as coisas sozinha. E aí eu sei que muito disso depende de mim. É claro que tem gente que diz assim, ai, faz tudo isso lá no final tem um câncer. Gente, essas coisas não estão sob nosso controle, muitas coisas não estão. Mas o que tiver sob o meu controle, eu quero ter a responsabilidade de cuidar da minha saúde, né? De fazer exercício físico por saúde. Eu quero que resultado estético seja uma consequência. Então é uma coisa que eu tenho trabalhado na minha cabeça. E eu não tô fazendo isso sozinha, eu tô fazendo isso esse mês todo junto com o Diego, até conversei. A gente tava falando muito sobre isso ontem. E é muito bom ter alguém pra fazer junto. Eu sei que em muitas casas, às vezes, é uma pessoa sozinha fazendo e a outra pessoa não colabora. Mas, até se for esse o caso, ninguém pode fazer pela gente. Tipo, tem coisa que só a gente pode fazer por nós mesmos. E se a outra pessoa não quer fazer, vai ser mais difícil? Vai, mas ainda assim, a gente tem que se esforçar pra fazer por nós. E aí, tô muito feliz que a gente tá fazendo isso junto, porque aí uma pessoa, um incentiva o outro e os dois têm resultado juntos. E desde quando começou o mês, né, a gente já emagreceu, tanto eu quanto ele. A gente consegue, quando a gente tava no espelho, né, olha no seu calado dos músculos, porque assim, eu entrei na academia, eu lembro quando eu era mais nova, ah, eu queria ter uma perna mais torneada, assim, um glúteo mais redondinho. Pra mim mesma, né? Porque eu não exponho, né? Seria pra mim mesma olhar no espelho e tipo assim, nossa, que bonita, né? Não sei o quê. Aí agora não. Agora sabe como que é? Aí eu treino, eu chego em casa e fico assim. Aí eu olho o ombro. Eu quero crescer o ombro, eu quero ter um braço mais definido. Eu não quero ser gigante, porque assim, tem moleque que diz, pronto, eu vou tomar café, não vou, né? Vou conversar com vocês. Tem moleque que diz assim, ah, eu não vou treinar pesado, porque eu não quero ficar masculina. Porque eu não quero ficar grande. Gente, vocês têm noção o quão difícil é ficar grande. Tipo assim, tem que querer muito, tem que fazer muito, mas não é pouco, não é muito, pra você ter um braço definido, grande. Não é fácil, é muito difícil, principalmente mulher que não tem genética pra isso. O homem é mais fácil, mulher tem uma genética pra questão de perna. Mas assim, é muito difícil, muito, muito mesmo. Então assim, não se preocupe, se quem quer ter um braço definido tá demorando pra conseguir, imagina quem não quer. Então não se preocupe, treine superiores sim, porque é muito importante. Não adianta só ter a perna forte, cadê o resto? Tem que ter a parte superior do corpo forte também. E eu treino, gente, eu treino, porque eu amo treinar superiores, eu amo treinar ombro. Meu treino favorito é o de ombro. Eu acho lindíssimo um ombro marcado, lindíssimo. E aí assim, tipo, por exemplo, a mulher fala isso, né? Ah, eu não queria ter braço grande, não sei o quê. Aí você tira a circunferência, né, mede, aí digamos que dê 30 centímetros. Aí a outra pessoa que tem um braço forte também tem 30 centímetros. A questão é que o dela tá definido e o da outra pessoa é gordura. Entende que fala isso? Então por isso que eu amo treinar. Digo, meninas, treinem superiores. É muito bom. Enfim, perdi o foco do que eu tava dizendo. A gente tava no espelho falando que
que a gente estava gostando da gente. Enfim, já deu muito resultado estético esse mês, a gente fazendo 100%. A gente conversou, se olhou e disse, se a gente fizer, dá resultado. Só não dá se você não faz. Então, vamos fazer, vamos seguir firme, porque em pouco tempo, né, assim, menos do que até agora, que a gente já vai fazer 4 anos de casado, e menos anos do que isso, nós teremos filhos, né, está dentro dos nossos planos. E a gente quer muito ser um exemplo para os nossos filhos, a gente quer cuidar da nossa saúde, que a gente acredita que o exemplo arrasta. Então, nós queremos ser exemplos para os nossos filhos, e eu falei, a gente tem que começar de algum ponto, então tem que começar logo, né, a gente quer que a maior parte das nossas refeições, que dentro da nossa casa entre comida, 90% saudável. Não é que nunca mais a gente vai comer, porque comida também é memória afetiva, quando a gente sai com a nossa família e vai num restaurante ou faz aquele almoço de domingo na casa da avó. Não é que nunca mais a gente vai comer comida que não é saudável, mas entende que a maior parte, sendo saudável, faz diferença. E aí é o que a gente quer fazer sempre escolhas melhores, porque lá na frente a gente quer ser exemplo para os nossos filhos. E a gente tá muito feliz. Que nem eu falei, eu não quero transformar isso que eu tô fazendo em um projeto verão. Porque chega o verão, ou termina o verão, então eu vou jogar tudo pro ar e voltar a comer só bagaceira, engordar novamente, perder a saúde, né? Pra isso, não quero fazer isso. Por isso que eu tô falando, eu tô trabalhando na minha cabeça para mudar a minha mente sobre isso. Não é um projeto verão, é um projeto vida. É o que eu tô tentando fazer. E estou muito feliz com os resultados. Ainda eu estou mais feliz com resultados estéticos. Eu não vou mentir, gente. Eu não posso ser hipócrita. Estou feliz com o resultado estético? Estou sim. Mas também estou olhando para as outras coisas. Não estou tão ofegante para fazer as coisas. Subo uma escada, não fico ofegante, porque eu estou treinando certinho. Estou correndo, então tenho mais resistência cardiorrespiratória. Estou conseguindo evoluir na corrida junto com o Diego. Então, tipo, essa semana, então, já começa a ser um pouquinho mais forte do que a semana passada os treinos, né? Que toda semana está aumentando a intensidade. E a gente tá conseguindo fazer. Tá, a gente vai até se inscrever numa corrida em janeiro. Depois eu compartilho com vocês quando isso acontecer. E é essa questão sobre dias bons e dias ruins. Me desculpe porque eu tô falando demais, mas vocês sabem que tem dia que eu tô tagarela e hoje é um desses. Então eu vou conversar com vocês sobre dias bons e dias ruins. A gente sabe que exercício físico, principalmente, tá ligado com liberação de hormônios do bem-estar, da felicidade, que são liberados no nosso corpo quando a gente faz exercício físico. E aí, eu tenho me sentido muito melhor, emocionalmente falando. Antes, quando eu tava... Voltando. Antes, quando eu tava treinando assim, não tão certo, me alimentando não tão certo, né? Fazendo uma porcentagem menos. Tava tipo assim, 60, 40, né? Mais ou menos. Tinha mais dias tristes. Mais dias mais pra baixo, assim, né, emocionalmente falando, aquele dia que você acorda, você tá triste. E aí agora, nesse último mês, eu acho que 95% dos dias foram dias que eu me senti bem. Não é que não tem problema, é que apesar dos problemas da vida adulta, né, eu não tava me sentindo mal a ponto de querer ficar só numa cama, daqueles dias que eu tô muito triste, que não quero falar com ninguém, tá menos. E eu tô muito feliz com isso, porque pra mim é muito importante a questão de saúde mental. Mas enfim, gente, desculpem o grande desabafo com vocês. Vou tomar meu café que já esfriou. E daqui a pouco vou organizar as coisas, né? Já deixar as marmitas prontas, porque eu acho que a gente vai pegar a estrada antes e almoçar. O Diego me ligou agora e disse que já tava quase terminando o que ele foi resolver. E aí a gente vai pegar a estrada. Se eu pudesse dar um conselho pra vocês, seria isso. Façam esse exercício mental de que não é projeto verão, é projeto vida. Quando vocês começarem a fazer uma dieta, não façam pensando, só vou fazer por X tempo. Porque depois que esse X tempo passar, você vai voltar a comer só comida não saudável, vai engordar tudo de novo. Então tentem pensar. É uma alimentação saudável para a vida. Não significa que nunca mais você vai comer coisas que não são saudáveis. Mas entende que é uma coisa diferente da outra? Façam esse exercício mental. Eu acho que faz muita diferença. É o que eu tô tentando fazer na minha vida nas últimas semanas. Diego já chegou aqui no apartamento. Já conseguiu resolver as coisas que precisava. E agora eu tô fazendo o nosso almoço. Que aí a gente almoça e aí pega a estrada. Eu até tinha um pouco, mas não era suficiente. Então eu usei um pouquinho mais de quinoa, de lentilha. Aí tô fazendo uma abóbora aqui. Cortei um pouquinho de carne pra cada um. E vou fazer uma salada pra gente. Ah, e aqui tem uma batatinha pra o meu almoço.
almoço pronto. Aqui está o do queridíssimo. E aqui está o meu. Nós vamos almoçar. E aí eu vou organizar as coisas pra gente pegar a estrada. Fechar as malas. Pegar aqui também, que o Diego coloca as coisas dele daqui. E aí colocar tudo na mochila dele. Dar uma arrumada na cama. E pegar a estrada. Acabei de receber um vídeo da menina que trabalha com os meus sogros lá, né? Dos meus gatinhos. Que saudade. Quase chorei. Finalizei. Olha o pouquinho de coisa que a gente tem que levar pra lá por baixo, pra colocar no carro. Os meus travesseiros, que eu sempre trago quando eu viajo, né, pra vocês sabem. E eu, inclusive, da próxima vez que eu vier pra cá, eu vou trazer o outro desse. Porque eu sofri. Eu sou acostumada total, gente, com eles pra dormir. É muito difícil dormir sem. Aí aqui tem as comidas que eu comprei, né, os pacotes de comida pra levar. Se deixar aqui, vai se perder. Terno do queridíssimo. Aqui é a mochila dele. Produtos. Aí aqui também tem comida. Só que aí, assim, que eu botei na caixa de isopor pra não estragar, né? Já vai ficar dentro do carro. E malas e coisas e muitas coisas. Mas tentei deixar em menos sacolas possíveis pra gente levar e não ser tão trabalhoso levar lá pro estacionamento. Sabe do que eles estão afim? De sair. É isso que eles querem, que eu abra a porta pra eles saírem. Não falei pra vocês que era isso que eles queriam? Aí, como já tava escurecendo, eu abri só pra eles ficarem uns 5 minutinhos correndo aqui. Porque como eles só saíram hoje de manhã, né? Que a menina deixou aberta a porta pra eles. Aí, olha. Carreira. Já deram pouca carreira aqui? Carreira, viu? O que eles mais fazem é correr aqui na chácara. Chegamos, aí o Diego não vai treinar hoje, porque ele vai sair muito cedo pra trabalhar amanhã. E aí eu quero ir, então eu vou fazer só alguma coisa pra ele comer e vou me organizar pra ir treinar, porque eu tô... Viagem, né, gente? Viagem, deixa a pessoa quebrada. Eu tô com as costas tudo doloridas, mas vou treinar.
Vou correr, que hoje é dia de corrida também. E quero ir logo pra que eu não chegue tão tarde em casa. Vou desfazer aqui esse isopor que tá com as comidas. Que eu trouxe pra não estragar. Meus amores, cheguei do treino, tô toda descabelada. Tava aqui separando o lanche do Diego, que ele vai sair pra trabalhar, né? Aí o lanche da manhã. Aí almoço ele come com o pessoal da equipe mesmo lá. E o lanche da tarde eu acredito que ele já tá em casa. Só que eu tenho que me preparar com barras de proteína pra justamente esses dias que ele não chega tão cedo, ele levar, né? Porque senão às vezes ele demora mais pra chegar e fica muitas horas sem comer depois do almoço. Aí eu tô meio perdida assim, meio agoniada. Que a casa tá bagunçada, aí eu tô andando assim, ó. Por quê? Porque hoje não é dia de limpar, né? Já vai dar 10 horas da noite. E amanhã, como eu não treino, amanhã é meu dia de descanso. Aí eu vou faxinar a casa. Descanso da academia, da corrida. Ao mesmo tempo eu vou faxinar a casa, aproveitar pra faxinar a casa amanhã. Só tô guardando coisa de comida mesmo pra não estragar, né, as comidas que a gente trouxe. Organizando as coisas de alimentação de amanhã, né? Vou deixar até... Ó, ainda bem que eu falei isso. Vou deixar grão de bico de molho, que eu tenho que cozinhar amanhã. Fica mais fácil, né, de cozinhar, deixando ele de molho. E banho para dormir, que aí amanhã é um novo dia. E coisas para fazer, sempre tem coisas para fazer. Eu só não posso fazer hoje, porque senão parece que eu vou dormir, né? Meus amores, já tomei banho. Agora eu estou fazendo o café da manhã do queridíssimo para deixar pronto. Ele não é fã de deixar pronto, porque ele diz que o cuscuz fica super seco, mas... São 10h30 da noite e ele vai acordar 3h30 da manhã. Aí pra ele dormir um pouquinho mais, que ele teria que acordar 3, né? Eu disse, não, vamos deixar o café pronto. E aí você acorda 3h30, né? Que aí não precisa fazer. Porque senão o bichinho ia dormir super pouco. Vou colocar aqui pra fazer enquanto eu finalizo meu skincare antes de eu ir dormir. Coloquei aqui uma porção de cuscuz e os ovos para cozinhar. Aí amanhã ele só descasca, eu coloco no prato com leite e pronto. Quem que tá no pé da mamãe o tempo todo, coladinho com a mamãe? É o meu pontinho da mamãe. Lindo! Vou dar uma dica pra vocês, que parece algo muito bobo, mas que funciona. Uma coisa que eu uso quando não quero esquecer uma coisa. Por exemplo, aqui, e vocês vão entender.
amanhã eu quero que o Diego se pese. E aí teve semana que ele acorda na correria e não lembra de se pesar antes de sair pra trabalhar. Aí olha o que eu faço. Toda semana agora eu tenho feito isso pra ajudar ele a não esquecer. Ó, os suplementos que ele toma assim que acorda, ele sempre lembra. Então é uma coisa que já faz parte do cérebro dele, não precisa se esforçar, né? Já virou uma rotina, então ele sempre lembra. O que que eu faço? Eu deixo em cima da balança, porque amanhã de manhã, quando ele acordar, ele vai querer tomar os suplementos dele. E aí ele vai vir aqui pegar e vai ver a balança e vai lembrar de se pesar. Eu faço muito isso e dá muito certo pra coisas que eu realmente não posso esquecer. Por exemplo, fui viajar semana passada, não queria esquecer do meu travesseiro, mas eu nunca esqueço o carregador de celular. Então o que que eu faço? Eu deixo meu carregador de celular em cima do travesseiro, que aí quando eu for pegar o carregador, que é uma coisa que eu sempre lembro, eu vou olhar pro celular, no caso pro travesseiro, e vou lembrar de pegar. Isso funciona demais. Testem isso pra vocês verem. Deixem uma coisa que vocês sempre lembram perto de uma coisa que vocês querem lembrar e vocês precisam e não faz parte do negócio que você lembra sempre. Experimenta. Confia em mim. Aqui em casa dá muito certo. Eu já faço essa técnica há muito tempo e sempre funciona. Como eu falei pra vocês, já estou quase pronta. Só vou realizar meu skincare e esperar o café da manhã dele ficar pronto e deitar. Aí sabe uma coisa que eu tava pensando? Conversei até com a minha cunhada esses dias. Uma coisa que eu tenho costume e que eu acho que não é uma coisa tão legal assim. Pra mim é, mas talvez pros outros não. Eu tenho uma certa rotina de sono. Coisas que eu preciso na hora de dormir. Oi, minha princesa. O que foi? Mamãe, queria que você mimisse com ela hoje. É o outro. Mamãe, pega os dois. Será que os dois já estão ficando pesados? Mamãe já não consegue pegar os dois já de uma vez só. É. Os dois assim ronronando pra mamãe. Mamãe ama tanto. Tava com tanta saudade, meu Deus, como eu tava com saudade do meu filho. Voltando ao assunto. Eu tenho uma certa rotina, assim, coisas que eu sou dependente. Eu não sei se isso é uma coisa boa, só que tipo assim, pra mim é. Por exemplo, eu tenho o costume de dormir com 3 travesseiros. Então eu sempre durmo com 3 travesseiros. Eu acho um enorme privilégio e sou muito grata, porque assim, eu sempre lembro, meu Deus, tem pessoas que nesse exato momento não tem uma cama pra dormir, não tem um travesseiro, eu tenho 3 pra dormir. Eu teria 5, porque tem outros 2 que fica sobrando na cama, se eu quisesse. Então assim, eu amo dormir com 3 travesseiros, porque é tão confortável. Um é na cabeça, o outro abraçado, o outro no meio das pernas. Tanto que eu viajei pra Recife, até falei pra vocês, hoje de tarde, que eu levei só 2, né? Sofri, porque no meio das pernas, meu corpo sente falta daquele conforto que ele já é acostumado. E eu sempre durmo de lado, né? Então aí é que ele sente. Outra coisa, venda. Eu sempre vou dormir de venda. Isso aí foi uma coisa que o Diego comprou quando a gente se conheceu. Há quantos anos atrás? Quase 5 anos atrás. Ele me deu uma venda. E pronto, até hoje, só durmo de venda. Não sei dormir sem venda, não sei. Nem tento, sabe por quê? Eu sempre tô com ela. Para todo canto que eu vou, eu levo. Então, eu nem tento dormir sem, porque é um costume. É costume e é, assim, parece que assim, quando eu coloco a venda, pronto, já é a hora de dormir. O que mais? Creme dos pés. Mas dos pés talvez não seja tão extremo, assim, como o travesseiro e a venda. Mas eu sempre passo creme nos pés na hora de dormir. Então eu sempre levo um creme para os pés, para todo canto que eu vou, se eu não estiver em casa. Aí tem uma coisa que diz assim, é que nós devíamos dormir com fronha de cetim, pro cabelo assim assado, ficar assim, frisa, não sei o quê. Não vou dormir. O meu cabelo não é mais importante do que o meu conforto, entende? Tipo assim, eu não tô nem aí pro frizz. Eu não vou dormir com uma fronha de cetim que é horrível, que é super desconfortável. Eu quero minha fronha aqui, ó, algodãozinho, geladinha, pra eu encostar assim, geladinha. Aí eu vou botar fronha de cetim? Não vou. Touca de cetim, já tentei. Um negócio apertando minha cabeça. Na hora de eu dormir, meu amor, que é pra ser o momento mais confortável do meu dia, não vou não. Pode ficar com frizz, não tô nem aí pro frizz. Entende que eu não me submeto? Na minha cabeça, dormir assim é pra ser o momento mais confortável. Tudo que eu puder fazer para ser o mais confortável possível, para eu ter um sono maravilhoso, eu vou fazer. Então, é o que eu digo. Isso pra mim é maravilhoso, mas talvez pros outros não tanto. Ou até para mim, em certas circunstâncias. Por exemplo, no início desse ano, meu cunhado veio pra cá com a esposa dele. E nós fomos passar 2 dias em Recife. Eles queriam ir pra praia.
A gente já tava morando aqui. Aí nós fomos pra Recife e eu esqueci de levar travesseiro. Na primeira noite, eu virei a noite em claro. Vocês têm noção do que é isso? Eu virei a noite em claro porque eu não dormi, não consegui, não importava o sono. Eu tava assim, aparecendo um zumbi sentada. Eu chorei de madrugada, eu chorei porque eu estava com sono e eu não conseguia dormir porque qualquer outro travesseiro que eu colocasse na minha cabeça parecia que eu tava dormindo sobre uma pedra. Não parece uma coisa fútil? O problema é que eu já sou acostumada. Aí assim, se é fútil, se não é, também não sei, gente. Eu só sei que eu tô compartilhando com vocês um negócio que eu tenho. Uma característica minha, assim, um negócio que é de costume. Eu sofri, gente. No outro dia, era pra passar duas noites, né, em Recife. No outro dia, eu disse a Diego, ou a gente vai no Ferreira Costa, que eu sei que vende esse mesmo travesseiro que eu uso, ou a gente vai lá comprar, a gente vai embora hoje, porque eu não vou aguentar ficar em Recife sem meu travesseiro. Eu não vou dormir, eu vou passar mais uma noite em claro, porque nessa noite eu passei a noite inteira em claro. Outra coisa. Ai, gente, sério, eu não quero que pareça fútil, só tô compartilhando com vocês uma característica minha. Será que isso é fútil? Bom, outra coisa. Eu não consigo dormir em cima de camas que sejam duras, literalmente. Não tem aquelas camas firmes que tem pessoas que amam, que diz que é super bom pra coluna. Deus me livre e guarde de precisar dormir numa cama dura dessa. Porque assim, eu já precisei. Nessa viagem que a gente fez ano passado, que a gente ficou mais de um mês fora de casa, teve casa que a gente foi, que a cama era assim. Eu queria chorar. Eu passei a noite em claro, numa casa que a gente dormiu. E o problema não é da pessoa, é porque é uma cama, né? Eu devia ser grata. O problema está em eu ser tão acostumada com esse conforto, né? Que, graças a Deus, eu sou muito grata, gente. Sério, eu sou muito grata. Eu deito na cama todos os dias, praticamente, todos os dias. Na hora que eu deito, eu digo, Senhor Jesus, graças te dou por essa cama tão confortável, por esses travesseiros, que as pessoas que estão lá fora, que não tenham esse mesmo privilégio, que o Senhor abençoe e derrame sobre ela bênçãos para que elas também possam ter essa mesma oportunidade. Então, eu sou grata. Esse não é o ponto. O problema é que eu já sou acostumada. Então, assim, eu sou muito grata, tá? Não parece que eu não sou ingrata sobre isso. Sou muito grata a Deus por ter esse conforto. E aí, eu sou acostumada com ele. Tipo assim, eu durmo no mesmo colchão, né? Aqui em casa. Graças a Deus, foi o melhor presente, acho que de casamento que eu ganhei. Que essa cama que a gente dorme, a gente ganhou. Da minha avó. E aí, eu digo assim, é o melhor presente que eu ganhei de casamento. Não desmerecendo os outros, mas a minha cama é tão confortável. É aquele colchão que você deita assim, que você afunda, eu amo. Eu sou tão acostumada que quando eu saio desse cenário, quando é necessário, eu sofro muito de ir pra um colchão que não seja o que eu tô acostumada, ou que seja assim, que seja firme. Porque se for um outro colchão, de outra marca, enfim, mas que seja fofinho, tá ótimo. Agora quando é um colchão firme. Travesseiro, eu já nem arrisco de chegar na casa da pessoa e ser um travesseiro que eu vou achar desconfortável. Eu já levo o meu, que aí eu não tenho o que reclamar. Mas enfim, gente, eu não quero que pareça que eu sou fútil. Fiquei preocupada agora por essa... Mas enfim, é uma característica minha. Eu só tava compartilhando com vocês. Que aí eu tenho essas dependências, assim, na hora de dormir. Meu travesseirinho. Eu sei que tem pessoas que tem cheirinho, sabe? Um paninho. Desde quando tinha 2 anos de idade que dorme com um paninho abraçado. Eu não tenho isso. Entende? Que é só cada um com os seus costumes. Esses são os meus. Enfim, falei demais hoje. Eu já sei que esse vídeo deve ficar enorme, porque eu falei demais. Mas... muito obrigada por ter assistido o vídeo até aqui, por ter doado um pouco do seu tempo para assistir um pedacinho da minha vida. Amo muito vocês. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou do vídeo, então curta, compartilhe e se inscreva no canal. Não se esqueça de ativar as notificações para não perder nenhum vídeo. Me siga no Instagram, @palomaunderlinevive. E para saber que vocês assistiram o vídeo até aqui, comentem, gatinha. Gatinha manhosa. Um beijo, fiquem com Deus e tchau.